Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. Hoje vou te ensinar a como desenhar passo a passo o personagem Madara Uchiha em estilo chibi. Lembrando que esse vídeo faz parte da playlist que eu vou deixar um cardzinho aqui em cima. O desenho vai ser bem simples de fazer, tá? Então espero que cada um de vocês consiga fazer na sua casa. Qualquer dúvida é só você comentar aqui embaixo. E aproveita que vai comentar aqui embaixo também já deixa o like aí que me ajuda bastante, certo? Vamos lá então, o primeiro passo é que vamos fazer um círculo inicial para base da região da cabeça, tá? Círculo não precisa ser tão grande, né? Razoavelmente, tá mediano assim, círculo mediano, certo? Já vou colocar aqui, cortar a base dessa parte do círculo para formar aquela parte do manto dele aqui, tá? Mais ou menos assim. Vou fazer uma linha praticamente no meio, aqui para a gente dividir o meio da cabeça, certo? Vou fazer já nesse canto de cá, nessa partezinha de cima. Vou colocar a base da linha do cabelo dele, que a gente vai descer até aqui embaixo. Ok? Vou levantar essa partezinha de novo aqui da base do cabelo. E já vou colocar em sequência uma outra linha do cabelo aqui também, ó. Essa parte de cá, mais ou menos até aqui assim. Feito isso, então, nesse outro lado aqui eu faço um pouquinho diferente, tá? Vou colocar essa linha vindo aqui de cima. Vou levar ela um pouquinho mais aberta aqui, né? Até chegarmos bem no canto. Chegando no canto aqui, eu vou levantar essa base do cabelo novamente e já vou descer essa camada até aqui embaixo, ó. Certo? Feito isso, então, temos a base inicial aqui do cabelo dele já pronto. Nesse canto de cá, eu vou fazer a base do olho. Então, eu vou colocar um círculo mais ou menos aqui assim. Como mostra só apenas um olho dele, tá? O outro olho aqui fica meio tampado, né? A gente vai colocar uma linha em cima, já cortando um pedacinho nessa base do olho, tá? Deixando um pouquinho mais grosso, que vai ser a base dos cílios, ó. Mais ou menos aqui assim. Vamos fazer uma linha embaixo também, tá? Um pouco mais reta, né? A gente vai dar uma pequena levantadinha nessa parte de cá e vou encaixar a linha nesse cantinho aqui também, para formar essa base da parte dos cílios dele. Feito isso, vou fazer uma linha praticamente no lado aqui, uma curva, né? E uma outra curva aqui também para definir já a parte da pupila aqui do personagem, tá? Feito a base da pupila, então, vou colocar também uma linha nessa parte de cima para definir a base da sobrancelha, ó. Ela passa pelo cabelo, tá? Vamos deixar um pouquinho mais fino no início e um pouquinho mais grosso aqui na parte final, mais ou menos assim. Temos a base da sobrancelha também já pronta. Feito a base da sobrancelha, a parte do rosto já vai estar pronto, tá? Vou colocar a linha retocando a linha do cabelo aqui nos dois lados, ok? Vamos fazer a base do manto também aqui em cima, né? Retocar essa parte do manto inicial aqui. Vou tirar um pedacinho dessa base do manto até chegarmos nesse canto de cá. Ok? Nesse lado aqui eu vou descer a parte do cabelo na frente, tá? Até vou colocar ela um pouquinho mais para cima aqui. Já vou colocar essa base do manto bem no canto aqui também, ó. Ok? Mais ou menos dessa forma aqui. Fez a base do início do manto, vou levantar essa partezinha da região do corpo dele aqui para baixo, mais ou menos aqui assim. Isso nos dois lados, tá? Ok? Feito isso então, temos a base do rosto, eu vou colocar a curva da parte do rosto dele mais ou menos até aqui assim. Vou encaixar na parte de trás aqui da região da parte do cabelo, tá mais ou menos aqui. Vamos fazer essa linha também nesse cantinho de cá, ó. Deixando bem arredondada essa parte da região do rosto, tá? Até vou deixar um pouquinho mais aberto, eu acho que vai ficar melhor. Pera aí. Deixa eu apagar um pedacinho aqui. Eu vou deixar um pouquinho mais aberto essa parte do rosto, vai ficar mais interessante. Vou colocar aqui. Beleza, agora eu trago a linha do cabelo até aqui embaixo. Beleza, já temos a base do rosto aqui. Nesse lado de cá eu posso deixar um pouquinho mais em pé também essa parte do rosto dele aqui. Ok? E vou fazer de novo aqui a base do manto. Eu vou retocar essa parte do manto dele pra chegarmos aqui. Na parte da região do rosto aqui eu vou colocar algumas linhas, tá? Pra formar essa parte de baixo da região do rosto, próximo da região do nariz ali, né? Então vou colocar umas linhazinhas desta forma aqui, ó. Certo? Feito isso então, temos a base do rosto já finalizada, né? Eu vou fazer já a continuação da base do cabelo dele, tá? Então na parte aqui de cima, deixamos um espacinho aqui em cima, já vou trazer a linha mais ou menos aqui, formando duas pequenas camadas, ó, uma linha até aqui. Nesse lado de cá a gente faz a linha para o lado contrário também, tá? Encaixando aqui também. Vamos fazer as linhas agora para o outro lado. Vamos fazer a linha aqui. Encaixamos essa base aqui em cima, ok? Para o outro lado agora, tá descendo, sempre descendo, né? Encaixamos aqui. Beleza, mais outra linha no lado de cá. Ok, mais outra para esse lado aqui também, certo? E mais uma chegando aqui embaixo. Eu vou deixar mais um pedacinho aqui para formar o final da base do cabelo dele até aqui embaixo, tá? Feito essa parte do cabelo nesse lado, vou fazer o outro lado também. Mesmo esquema, tá? A gente traz a linha aqui, deixa ele um pouquinho mais caidinho aqui também, ó.
Encaixamos mais outra linha para esse lado. Encaixamos novamente, mais outro aqui embaixo. Ok. Lembrando, se tiver dificuldade, vai pausando o vídeo, tá? Não esquece de pausar o vídeo aí. Encaixamos a linha até aqui embaixo. Fazemos aqui. E mais um outro encaixe aqui para esse lado de cá. Ó. Mais ou menos até aqui embaixo, tá? Essa base do ombro eu posso deixar um pouquinho mais aqui. Deixa eu apagar essa partezinha aqui. Deixar um pouquinho mais para cima essa base dos ombros dele. Ó, que eu acho que vai ficar um pouco melhor, tá? Deixa eu apagar aqui também. Vamos fazer um pouco menos aqui aberto essa parte da região do manto dele. Ó. Até mais ou menos aqui assim. Vou fazer a base do ombro já descendo esse lado de cá. Até fazer uma curva aqui para ficar mais fácil. Ó. Já vou colocar a base do ombro aqui. Descemos a parte do ombro, certo? Nesse lado de cá a gente faz a mesma coisa, tá? Encaixamos aqui e colocamos a base do ombro dele aqui também. Beleza. Vamos colocar uma linha já para a parte de dentro aqui, né? Fechando essas bases das curvas aqui da parte do manto. Vamos colocar uma linha praticamente no meio, que seria a parte das dobras, tá? Da região do manto dele aqui, ó. Mais ou menos dessa forma assim. Feito isso então, tá? Deixa eu retocar essa parte do cabelo também. Temos essa partezinha inicial da franja, né? O restante vai ser a base do cabelo dele. Deixa eu só apagar e refazer de novo aqui também, ó, pra ficar, não ficar tão torto assim. Mas em si é isso, pessoal. O desenho vai estar praticamente finalizado, tá? Lembrando, se tiver dificuldade, você pode sempre ir pausando o vídeo, tá? Não esquece de ir pausando o vídeo aí. Faça devagarinho, tá? Que você vai conseguir, eu tenho certeza. Qualquer dúvida é só você comentar aqui embaixo. Vou usar agora a canetinha Nanquim, tá? Vou estar apagando aqui essa base dos esboços, né, que a gente fez as marcações iniciais, tá? Já vou usar a canetinha para fazer toda a parte aí da finalização do nosso desenho. Lembrando, se você gostou do conteúdo e quer ver mais vídeos assim como esse, já deixa o like aí embaixo. Seu like, ele é extremamente importante, tá? Para que eu possa continuar gravando vídeos assim para vocês. Não esquece também de se inscrever no canal e ativar o sininho para você não perder os próximos vídeos. Vou dar uma pequena ritadinha na parte do rosto aqui também. Até vou trazer a base do cabelo um pouco mais embaixo aqui, eu acho, vai ficar melhor. Ó. Vou trazer a parte do cabelo aqui um pouquinho mais. Vou encaixar mais ou menos até aqui. Ó. Encaixando aqui então. Vamos fazer a base do rosto para esse lado, ok? E aqui também fica a outra parte do rosto dele ali. Certo? Desenho finalizado então. Agora é hora de fazer a parte da arte final. Forte abraço, muito obrigado pelo carinho de sempre. E até o próximo vídeo. Fui! Spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy.